Você entrou nesse vídeo e está com dúvidas sobre o OpinaPro. Se o aplicativo paga, se ele dá resultado, eu vou te contar aqui a minha experiência com ele. E aí tu toma a melhor decisão. Eu vou te convidar para ficar até o final do vídeo, que é um vídeo curto, tá? Só para te explicar mesmo a minha experiência, para você ver o que que você acha. E realmente, assim, ó, eu já tinha, tá, experimentado outros aplicativos. Até assim eu consegui ter um certo sucesso, mas foi quase nada, recebi centavos e outros nem pagaram. E com o OpinaPro eu consegui ter resultado, eu vou falar para você. Só que eu preciso te dar um aviso bem importante, tá? Devido ao sucesso aí do OpinaPro, já tem sites divulgando como se fosse um aplicativo oficial e não é. Então eu tô deixando o site original do OpinaPro na descrição do vídeo no primeiro comentário fixado. Mas deixa eu falar para vocês, eu conheci esse aplicativo porque sim, eu precisava fazer uma renda extra. Obviamente, tá, que eu já vi vídeo dizendo aí que tu vai ficar rico com esse aplicativo, isso não é verdade. Agora, eu me surpreendi porque em torno de 28, 29 dias aí eu tirei 988 com 30 centavos, mais ou menos, né? E achei muito bom sim o valor, porque eu não fiquei tanto. Claro que não é milagre, tá? Eu adquiri e fiquei ali, é bem fácil, né? Qualquer pessoa consegue fazer. Dá para Android, dá para iOS, não tem idade. Na hora que você adquire, outra dica importante é você colocar os dados corretos, tá? Coloca o seu melhor e-mail ali, porque vem tudo passo a passo no e-mail. Tu vai deixar no celular e o tempo que tu tiver por dia, tu vai fazendo, tu vai ganhar para dar opinião. As empresas pagam, tá, esse aplicativo porque elas precisam da opinião das pessoas. Quanto mais elas sabem o que as pessoas querem, mais elas vendem, mais elas acertam. Porque às vezes, por exemplo, né, vai lançar uma coleção de roupa. Como é que vai ter certeza que vai cair no gosto do povo? Então eles começam por uma quantidade, pergunta nos aplicativos, né, no sério como o OpinaPro, e você vai dar a sua opinião. E para você que precisa aí, né, de uma renda extra, é bem ok, né? Como eu disse para vocês, eu me surpreendi. Eu pude pagar várias coisinhas, nunca chega, na verdade, no final do mês, nunca chega a renda que é, né? Nunca é o suficiente. Então, o OpinaPro foi prático, né? Corrija ali também o seu e-mail, seus dados, se tu colocou certinho, porque muita gente na hora da pressa se atrapalha ali, coloca os dados errados, coloca os dados bancários certinho e segue ali. Por exemplo, em vez de estar entrando em rede social, tempinho assim, porque sempre a pessoa vai, né? Ou vai almoçar, ou vai no banheiro, ou vai fazer alguma coisa, ou tem um intervalinho, ela vai para uma rede social. Vai no aplicativo, né? Que pelo menos assim tu tá ganhando alguma coisa. E o OpinaPro é bem, bem fácil, né? Esse dia me perguntaram se dá para qualquer modelo de celular, tá? Fica tranquilo, não importa o celular que você tenha. Você vai receber por e-mail e já vai começar a responder as pesquisas ali conforme o teu tempo, né? Mas tem que fazer, todo dia tu vai ter que tirar um tempo por dia para registrar ali a tua opinião e seja honesto com a tua opinião, tá? E realmente, então, vamos compartilhar esse vídeo com mais pessoas e eu deixo abaixo aqui na descrição e no primeiro comentário fixado o OpinaPro.